Devagar. Quem deixar pra direita lá? Pra direita. Pra direita, devagar, devagar. Pra direita, devagar. Você ajuda no freio aí, hein? Na hora do todo você vai pra trás. Você tem que ajudar no freio, que ela vai empurrar o... Tá vendo aí? Tá, pode ir. Pouca coisa pra lá, Vitor. Pouquinho pra lá, devagar. Parou. Ó, você vai ter que deixar mais pra direita. Pouca coisa. Cadê o cara que tava